Quem tá falando aqui é a Isa e hoje eu tô aqui com o Gabi. Oi! Pro primeiro vídeo de Peixinho! Aqui, vamos ligar. Eu acho que eu... Desliga lá a luz! Eita, ele brilha! Eita! Não, depois a gente vai cozinhar. Agora que a gente já testou o peixinho de mosca, o Gabi vai... Eu vou comer essa comida. Eu quero uma comida. Tá, eu faço, não posso nem comer. Gabi, vai lá cozinhar. Vai cozinhar. Tá bom. Eu quero... Mas não pode me assustar. Tá. Eu quero ovo, arroz e ervilha. Ovo, arroz e ervilha. Arroz? Ovo, arroz e ervilha. Esse é arroz? É. Ovo, arroz e ervilha. E a panela foi lá em cima. Enquanto isso, eu vou ficar brincando. Que... Cadê essa panela igual dessa? Tá lá. Tá aqui. Meu peixinho, vou ligar você. Não é meu, né? É de eu e o Gabi. Eita. Eu veio debaixo da minha perna. Tá girando. Eita, para de dar volta, peixe. Vai desligar. Pronto. Deu um errinho aqui, né? Mas vamos lá. Quando eu vi, já passei a panela assim voando aqui. Eu comecei desse jeito. Ele vai lá no banheiro. Você não quer comer? Sim. Come. Mas seja comida caminho. Não, come essa. Era uma surpresa. Eita! Era uma surpresa pra você. Mas eu queria cozinhar. Tá. Eita, que comelão já comeu o ovo. Agora é ervilha. De verdade não pode. Eita. Nossa, tá terminando de comer, ó. Comeu tudo, parabéns. Agora tá sendo assim. Beijo, abaixo. Esse foi o vídeo. Beijo, abraço.